Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo do canal Vida de Mãe e Filha. Pessoal, eu vim aqui começar esse vídeo rapidinho aqui com vocês, tá? Não sei se eu vou continuar gravando. Se eu vou conseguir continuar gravando ele, mas eu vou pra poder. É, como vocês sabem, o canal. Não vou conseguir postar vídeo no canal por um período aí, porque. Eu estive gravando um vídeo onde o pai da Isabela levou ela pro hospital. A Isabela voltou para casa, só que infelizmente a Isabela piorou. A Isabela voltou pro hospital, gente, sim. A Isabela voltou pro hospital e quem tá lá é o pai dela. E ele me ligou falando que eles estão fazendo muito exame nela e tá dando alterado. E em vez de fazer outro tipo de exame, estão só furando ela e ela tá ficando irritada. E com dor, então agora eu vou lá pro hospital. Eles não querem deixar eu ficar lá, só que eu vou ficar sim no hospital. E daí, gente, eu vou estar indo. Eu falei que eu vou, eu tô arrumando as coisas aqui, roupa da Isabela, que provavelmente ela vai ficar internada no hospital. E eu já vou ser arrumada, porque eu vou ficar agora lá com ela mesmo. Eles falam que eu não posso ficar por causa do coronavírus e tudo mais, só que não tem como, gente, eu vou ficar, porque. Quem é mãe sabe, né? Entende o que eu tô falando, né? E eu vou falar que não vão furar mais ela e vão fazer outro tipo de exame na menina, porque, gente, já é o terceiro exame que estão fazendo nela e não descobre o que ela tem. Tá dando alterado e nem os médicos sabem o que que ela tem. Então, eu vou pro hospital agora, meu irmão vai me levar lá. Aí quando chegar lá eu gravo pra vocês, tá? Não sei se eu vou conseguir estar gravando o tempo todo, mas o que eu puder gravar, eu ligo a câmera e mostro pra vocês, tá? Então eu vou pra lá agora pra poder ficar internada. Acompanhar o pai dela como ele trabalha. Então, ele faltou o serviço hoje. E, na verdade, eu que tenho que ficar lá, né? Mas eles não queriam deixar, mas eu vou ficar. Eu não sei o que vão fazer, mas eu vou ter que ficar. Eu vou levar a máscara, mais uma outra máscara pra ela. E vou levar outra máscara pra mim, pra ela trocar a máscara dela. Então, só vim fazer esse vídeo aqui rapidinho, aqui no começo pra vocês. Porque eu não sei se eu conseguia fazer a introdução depois. Fazer a introdução depois, então. Até mais tarde, tá? Gente. Onde que tá meu denguinho? O Dodói. A Isabela tá fazendo exame. Ele tá dando alterado. Tomei duas agulhadas. Na verdade, três, né? Está com fome. Ela acabou de tomar banho. Dei banho nela. E agora ela tá aqui deitada. Chorando. Oi, pessoal. Voltei aqui. A gente tá no hospital ainda. A Isabela não melhorou. Vamos ser transferidos. Gente, tô acabada. Não reparem, tá? Minha barriga tem muito, gente. A barriga da Isabela continua doendo. Depois que eu tiver mais um tempinho, eu vou explicar pra vocês o que aconteceu, tá? E eu tomei sete vacinas. Que Na sete verdade, duas vacinas? agulhadas. Ela tirou sangue. E agora a gente vai ser transferida agora de hospital. Na pro hospital da criança. Vamos pro outro hospital. Eu tô aqui. Arrumei as coisas, né? Estendi. E aqui tá coberto. Ele vai ser transferido, daí qualquer coisa eu volto aqui e falo com vocês. Ai, tá doendo. Tá com dor na barriga, gente. Então, até mais daqui a pouco. Então, pessoal, voltei aqui. A gente não repara a minha cara que tá acabada. A Isabela tá aqui. A gente já tá em outro hospital. A gente veio de ambulância. E daí a gente tá aqui no quarto. Tá aqui no quarto separado. Aí daí amanhã a gente vai fazer a ultra abdominal pra poder ver o que deu, né? O que a Isabela tem, na verdade. Aqui é tão chique, tem até TV. A Isabela nunca ficou internada assim, tipo assim, depois de grande, né? Então ela fica, ai, tem televisão. Então, é isso. E eu tô aqui, ó. Com a Sofia. Gente, eu tô acabada, minha cara de pálida. Então, até daqui a pouco. Bom dia, pessoal. Voltei aqui, já é de manhã.
Já é 7 horas da manhã. A Isabela sentiu um pouco de dor. Gente, tô com a espinha bem na ponta do nariz. Gente, não ignore que tá ligada a televisão ali, nem sei onde que é abaixo do negócio. Só que ela, aí eu chamei a enfermeira, ela tomou a medicação e conseguiu dormir. Aí hoje ela vai fazer o exame da barriga pra poder ver o que que é. Ela tá aqui esperando o café da manhã. Eu penso em comida. Daqui a pouco eu volto aqui com vocês e falo mais alguma coisa. Gente, tô com sono, tô cansada, tô com tudo. Gente, acabou de chegar o café da manhã da Isabela Chá. E o meu leite. Seu leite. Pãozinho tá aqui. Ela vai comer, né? Tem que dar comida pra Sofia. Coitadinha. Então, eu vou comer aqui, daqui a pouco eu volto aqui, tá bom? Então, pessoal, eu voltei aqui. A Isa acordou ali. Tá dormindo agorinha. O médico já veio aqui avaliar ela. E agora vai vir um cirurgião para avaliar ela. A suspeita de apêndice. Gente, eu não sabia que criança poderia ter inflamação na apêndice. E ela vai fazer um exame, ela tá assim, tomar água. E ela tá com sede, fica só pedindo água pra mim. A minha orelha tá doendo já, gente, então fica com sede. Aí daí eu tô esperando o cirurgião agora, né? Que ele vai avaliar ela e ela vai fazer, acho que uma tomografia. Aí se for constatado mesmo apêndice, tem que ir pra cirurgia. Mas a barata dopada, gente. Ó. Só que a cirurgia é em outra cidade. Não sabe, Isabela. A Isabela tá dopadinha de remédio, porque ela tá com muita dor. Aí deram a medicação pra ela ontem, ela tava dormindo o tempo todo. Ela acorda um pouquinho e dorme. Acorda um pouquinho e dorme. Então, quando o cirurgião vir aqui falar mais alguma coisa, eu volto aqui e falo com vocês. Eu tô cansada. Eu até pálida, né? Olha a minha cara, como que tá? Ai, gente, olha meus cabelos brancos, tá brigando aqui, ó. Aí. Jesus. Vida de grávida. Então, até mais. Oi, pessoal, voltei aqui com vocês. Já tá de noite. Nem gravei mais pra vocês, o barato aqui, ó. Tomando mais soro. Eu já fui em casa, tomei banho. Minha mãe ficou aqui no meu lugar, com a Isabela. Não me repare que eu tô acabada, porque vocês sabem como que é o hospital. E a Isabela fez uma tomografia hoje. Agora a gente só tá esperando o resultado. Gente, a Isabela só fica indo lá fora, querendo perguntar o que que deu no exame dela. Isabela tá angustiada, querendo sair. Só que ela, a dor dela vem e volta, vem e volta. Agora a gente vai saber realmente o que aconteceu com a Isabela, porque até agora a gente não sabe. Pode cursar, não. E praticamente vai fazer 3 dias que eu tô no hospital. Esse vídeo provavelmente eu vou ter que fazer em 2 partes, né? Não sei, vamos ver como vai ficar. Já jantei. Eu também. Isabela, tu comeu um mingauzinho. Agora minha mulher serve um mingauzinho. Eu tô aqui, essa aqui é a minha caminha do hospital que eu durmo. Aquelas cadeiras, não tem? E essa é a minha. A Isabela tá na cama, melhor que eu. Gente, mas não é fácil o hospital. Gente, você percebeu que eu tô até pálida? Sim, eu tô até pálida. Eu que tô, olha meu rosto. Então, gente. Imagina uma grávida. Grávida dormindo aqui nessa cadeira. Mas melhor que dormir no chão, né? Gente, não repara meu cabelo, porque só tá luz na causa. Ela vai ficar com o barrigão o tempo todo com dor. Mas Deus abençoa, né, que esse exame. Gente, se o exame der, se der apendicite, vai ter que ir para outra cidade fazer cirurgia.
Mas acho que não. Eu tô muito de repouso. A gente, a preocupação da Isabela é em ficar de repouso. Não, na verdade eu vou ficar com 10 dias só. Daí qualquer coisa eu vou informando vocês, tá? Vou falando pra vocês como que tá. O pessoal do Instagram já tá mais ou menos por dentro. Eu não consigo parar pra poder gravar no Instagram, então só postei uma foto lá. O pessoal do YouTube vai demorar a saber, né? Vai estar sabendo agora, né? O que aconteceu com a Isabela. Ela tá internada, com dor abdominal, suspeita de apêndice. Fez uma tomografia, hoje a gente foi de ambulância. A Isabela parece nunca andou de ambulância na vida. A gente foi de ambulância fazer exame. Não pude entrar porque eu tô gestante. Ela, ela entrou com a enfermeira e fez a primeira vez que ela fez tomografia. E raio-x. É, raio-x. Então, pessoal, qualquer coisa, volta aqui. Falo com você, já tá já 9 horas da noite. E eu estou aqui no hospital, vai fazer 3 dias. Começou com meu marido, agora, né, terminando comigo. Que a Isabela quer, só quer eu. A bebezona. Então, nós três, eu, a Isabela e a Sofia. Tá tarde. Até mais. Então, pessoal, voltei aqui com vocês, gente. Eu já estou em casa com a Isabela. Não gravei pra vocês o processo. A Isabela já está de alta, teve alta. Graças a Deus, gente. Ai, mamãe. Ela tá com a mão aqui dolorida porque tomou muito soro. Né? Tá a marquinha dos negócios dela. Ficou 3 dias com o negócio mal colocado na mão e se não aguentava mais. E eu voltei aqui, né? Já nesse mesmo vídeo pra falar pra vocês o que aconteceu. Aqui estão os exames da Isabela. Olha, gente. Olha isso. Dá mais de 1000 essa de exame. Tem mais de 1000 e pouco só de exame. É... Então, gente, o que aconteceu? Vou fazer uma revisão aqui pra vocês rapidinho, recapitulando. A Isabela foi pra UPA, pra emergência. Chegou lá, ela fez exames de sangue que deu alterado o primeiro, o segundo. Não era pra ter feito o terceiro, não sei porquê, o que aconteceu... Que o médico pediu o terceiro exame, sabendo que era o mesmo exame. Ela nem aguentava mais furar ela. Por isso que eu fui, né? Falei que eu não ia furar mais ela, né? E pra partir pra outro tipo de exame, gente. Porque, né? Se o exame deu 3 exames igual. E os médicos não entendiam o que ela tinha. Aí, então, o que aconteceu? É, os médicos suspeitou, né? Eles falaram, mãe, suspeita de apêndice. Só que algumas coisas que a pessoa sente da apêndice, a Isabela não sentia. Não tinha, entendeu? Como que fala? Os sintomas. Mas quando apertava, ficava meio assim, os médicos não tinham aquela certeza na barriga dela. E ela chorava de dor, doeu o tempo todo e tudo mais. Então, aí a gente foi transferido para outro hospital, eu e ela. Ainda bem que eles deixaram eu ficar lá, porque não podia ficar grávida, mas não tinha jeito, gente. Eu queria ficar lá e não sei, se não deixasse ficar lá, ia. Né? Mas graças a Deus deixaram tudo bem. A gente foi transferida para outro hospital, a gente foi de ambulância para outro hospital. A parte ruim é na parte, você sabe, dormir no hospital não é fácil, com criança doente e tudo mais, mas... Foi bem atendida, graças a Deus. Graças a Deus também fizeram tomografia, eu achei que não ia fazer tomografia, na verdade, era para fazer a ultra-abdominal, só que aí veio o pediatra olhar ela. O pediatra ficou meio assim, chamou um cirurgião também para poder avaliar ela. Então os médicos ficou meio assim, entendeu? Aí eles optaram por tomografia para poder ver um diagnóstico logo, porque se fizesse o abdominal e não conseguisse visualizar, ia ter que partir para quê? Para essa tomografia, que é o abdômen total, acho que é. E daí, preferi já ir logo para tomografia. Graças a Deus, gente, a tomografia, os órgãos da Isabela estão todos intactos. O que aconteceu? Eu vou tentar aqui explicar, porque você sabe como que médico fala, né? Pra gente entender, é muito difícil. A Isabela, pelo que o médico está falando, ela tá com, tipo, glândulas inflamadas na região do abdômen, ali perto do perto da apêndice, perto do intestino. Então, formou essas glândulas que se inflamaram. É tipo você ter íngua, só que no caso dela foi por dentro, né? E elas inflamaram, por isso que ela sentia dor na região, principalmente onde ficava, no caso, apêndice, entendeu? Então, por isso que o médico ficou suspeitando. Então, você sabe que apêndice, comenta aqui embaixo nos comentários se alguém já operou. É muito perigosa, se caso estoura. Ignora o barulho.
E no caso da Isabela, não era apêndice, os órgãos dela tá tudo ok, tirando essas inflamação nas glândulas. Ai, gente, olha o tamanho desse exame, Isabela, primeira tomografia que a Isa faz. Vou abrir para vocês aqui, rapidinho. Graças a Deus, pude fazer esse exame, fiquei morrendo de medo, né? Quem fica morrendo de medo, assim, às vezes, do SUS, né? Meu Deus, será que vai ter como, será que eles vão fazer, vai pedir pra fazer? Mas, graças a Deus, deu tudo certo, conseguiu fazer, despediu o exame, fez, olhou tudo. Os órgãos da Isabela. A Isabela ficou com medo de fazer esse exame, ela entrou sem eu, que eu não podia entrar. Isabelinha por dentro. Então, tá tudo ok. Fora que aqui outros tem outros exames, que é exame de sangue, raio-x também. A bichinha fez bastante exame, gente. Mas, graças a Deus, tudo ficou bem. Levei 7 furos. Ela vai ficar contando as furadas, gente, que ela levava. Tomou bastante. Ela tomou, só vivia no soro e dopada de remédio, né? Pra cada dor. Graças a Deus, hoje ela teve alta e até agora não sentiu dor nenhuma. Comeu bem. Ela tá comendo comida leve. Mudou a alimentação dela. É, então até agora não teve nenhuma dor, mas foi assim que ela poderia sentir alguma dorzinha e passou só remédio de dor pra ela. Mas até agora, graças a Deus, ela não sentiu dor nenhuma. Então vim aqui só pra poder falar pra vocês que se tivesse tido... Eu fiquei morrendo de medo, gente, da Isabela partir pra cirurgia, porque se fosse apêndice, e não era cirurgia nem aqui, era em outra cidadezinha. Mas graças a Deus que não é apêndice, né? Eu já tava programando que ela ia pra cirurgia, né? Mas Deus é bom, não aconteceu nada. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Já estou bem melhor, já estou em casa. Eu me desculpe no Instagram, não consegui falar pra vocês que eu postei lá e eu tentava responder, só que aí de repente entrava o médico, de repente a Isabela ficava com dor. Então, eu não conseguia responder, falar pra vocês o que aconteceu. Então, provavelmente já vou ter avisado no Instagram sobre esse vídeo. O pessoal vai vir aqui ver o que aconteceu realmente. E aqui no canal vocês vão ficar sabendo, Isabela já está bem, já está em casa, está sendo medicada. Beleza? Esse foi o vídeo, passamos um susto, mas graças a Deus, quem falou que era coronavírus, não é coronavírus não, gente. Teve uns que falaram, mas não é coronavírus, né? Não. Meu Deus, gente, sério, mas graças a Deus, Deus cuidou da gente, porque imagina você no hospital nesse período de coronavírus, não é fácil. Mas está tudo bem agora, graças a Deus, beleza? Agradeço a todos vocês que oraram, intercederam pela Isabela, muito obrigado, sério, eu recebi muito mensagem no direct do Instagram, falando que tava orando pela Isabela, muito obrigada a todos, não consegui responder, mas eu vi cada mensagem, beleza? Super beijo pra vocês e... Tchau, tchau!